Gente, tô aqui e muito ansiosa pelo visto. Pra mostrar pra vocês que chegou o meu recebidos pagos. Eu tava esperando, tipo, tem uns 14 dias, acho que levou uns 14 dias pra chegar. Mas, tipo, demorou bastante tempo porque eu tava muito ansiosa. É o meu celular e eu tenho algumas considerações pra fazer. Porque quando eu comprei, eu não li a descrição. Então eu achei que fosse novo. E aí eu fui ler a descrição ontem. Tipo, ele chegou hoje, mas já tava aqui ele já tava aqui na agência. Aí eu fui ver a descrição e tal, que eu tava com receio de, tipo, vir estragado ou chegar aqui, tipo, ter um tijolo ou alguma coisa assim. Então eu fui ler a descrição e ele é semi-novo. Mas, tipo, tudo bem, se ele estiver funcionando direitinho, ainda tá bom. Ele é um Xiaomi, eu não sei se é assim que fala, eu gosto de falar Xiaomi. Eu acho que é 3S, não sei. É 3S, eu acho. E não paguei taxa porque, tipo, eu fui no limite. E aí, eu paguei R$208 nele, comprei na Shopee. O frete foi uns R$2. Então, ele, tipo, mas eu consegui um descontinho ainda, que eu tava com as moedas lá. Foi R$208. Ele, tipo, foi o mais barato, assim, até $50 que eu achei pra não pagar taxa. Então eu não paguei taxa, passou bem rapidinho pela alfândega. E agora eu vou abrir porque eu tô ansiosa. Calma aí, gente. Chega de falar. Aí tava escrito lá que ele só ia vir com um cabo USB. Eu acho que nem vai vir com a fonte do carregador não, eu vou ter que comprar, então meio que se ele tiver descarregado eu não vou conseguir nem testar hoje. Eu vou ter que comprar uma fonte pra poder ver se ele tá funcionando direitinho. Aí não veio com película, nem capa, nem nada, eu tava vendo com não desse vendedor, tava vendo de outros. Mas tipo, eu vi a descrição, né, que eu vi ontem, depois de um tempão de ter comprado já. Mas tudo bem, se tiver funcionando não tem problema. E foi baratinho também. Provavelmente ele não vem na caixa dele, original. Bom, ó, já vi um negócio aqui. Tem o cabo USB. Ele veio, tipo, só aqui dentro, assim, tal. Tava sem proteção. Mas veio só o cabo mesmo. O bom é que ele entra na fonte que eu tenho ali do outro celular, então vai dar pra testar, eu acho. Aqui veio um papel, não veio nada dentro, a gente tinha visto uma película, não veio nada dentro. Só um plástico bolha mesmo, e dá uma proteção a mais. Ó, não veio na caixa, eu acho que não veio na caixa, porque eu já tô vendo ele aqui. Eu tô vendo o celular, pelo menos eu tô vendo o celular aqui dentro, não é o tijolo. Calma. Não veio na caixa dele, né? Até porque, tipo, como ele é usado já, né? Provavelmente não tem a caixa mesmo, não. Mas podia colocar numa caixa lá pra proteger ele melhor. Mas, tudo bem. Ai, gente, já vi o celular. Tô com medo. Já vi. Tô vendo se já encontrou algum defeito aqui logo na caixa, assim, de primeira. Ai, gente. Nossa, ai, gente, que bonito. Tipo assim, ele tá... Eu acho que ele tá com uns arranhões. Não é arranhão não, mas tipo umas... Tipo, é usado. Aqui tá um pouco sujo. Aqui, negócio digital, em volta. Tá um pouco sujo. A câmera... Ih, nossa. Enfim, na frente, ó. Na frente tá até bem bonitinho. Tá dando reflexo da janela. Ó, na frente ele é bem bonitinho. Se tiver funcionando tudo direitinho, não tem... Ó, mas aqui tá um pouquinho quebrado. Ai, enfim. Vamos ver se ele liga. Ai, tirei um negócio aqui, ficou agarrado nele, um brilhozinho que eu tirei aqui. Não deu pra ver, né? Não. Ai. Enfim, vou ter que dar uma limpadinha nele, assim, tipo, antes de usar e tal. Ó, antes de ligar, já vi umas coisas aqui. O negócio que coloca o chip, ela tá meio estufada, não sei se dá pra ver. Ah, dá pra ver sim. Ela tá um pouco estufada. Eu não sei se tá com defeito. Tem até que enfiar um negócio aqui pra ver se vai sair, ou se tá quebrada, ou se colaram aqui, não sei. Os botões até que tá tranquilo. Onde coloca o fone também. Só aqui onde coloca o chip
É que tá estufado. Aqui não sei se dá pra ver. Ele tá um pouco... Dá pra ver sim, tá sujo em volta. E a câmera também. Eu acho que eu vou ter que trocar a lente da câmera. Mas a frente dele tá até que... É bem bonita. Ó, ligou. Tipo assim, tá com as marcas de uso mesmo, entendeu? Tá com as marcas de uso. Mas se eu colocar, se ele estiver funcionando direitinho, e essa capinha aqui estiver de boa também, se for só o mau jeito que colocar aqui, eu vou ficar com ele, vou colocar uma capa e tal, aí tipo, vai ficar, nem vai dar pra perceber isso. Até que aqui não tem não, só aqui nas laterais mesmo. Ó, ligou aqui. Eu acho que já tá configurado. 80%. Ah, já tá configurado, hein? Já veio configurado. Não sei nem se tá formatada, deixa eu ver. Não sei como é que mexe, gente. Ó, os botões dele aqui já tá funcionando. Deixa eu entrar na galeria aqui. Ó, os botões dele aqui, ó, do meio e tal, tá funcionando direitinho. Vou ver a câmera aqui. Porque a câmera traseira... Nossa, é muito boa, mesmo cheio de negocinho. A câmera é muito boa. Vou tirar uma foto aqui. Tipo assim, ela não é boa, mas porque... Ó, o flash funciona direitinho. Eu vou tirar sem o flash. Como é que eu faço pra tirar o flash? Porque... Aqui. Porque, tipo, ele fala que a câmera dele é, tipo, um pouquinho, né? Que ele lançou em 2016. Não dá pra ver, mas, tipo, a câmera é muito boa mesmo. Pro que eu tava pensando, né? Deixa eu ver a câmera frontal. Porque... Nossa! Nossa, gostei demais. Tipo assim... Nossa, eu gostei, tá? Ó, tudo funcionando direitinho. Não, ó. Aí o que eu vou fazer daqui a pouco? Eu vou configurar ele tal, colocar ele na internet e vou ver se isso aqui funciona. Porque eu tenho que achar um negócio pra enfiar aqui, porque eu não tenho a chavinha. Daí, se funcionar, eu vou já eu acho que vou fazer antes de configurar ele, já vou configurar ele. Pra ver se tá tudo certo mesmo, porque, tipo, de primeira impressão é só isso aqui que tá atrapalhando por enquanto. Quando conecta na internet pode ser que fique um pouco lento e tal. Já volto, gente. Então, gente, ó, eu consegui abrir aqui. Usei o brinco aqui porque eu não tenho a chavinha. Ó, abriu direitinho, abre rápido e tal. Eu tenho uma ali que abria, tipo, muito demorado. Tem espaço pra dois chips. Pensei que estivesse balançando, tá não. A questão dele estar estufado assim é porque, não sei se dá pra ver aqui. Enfim, vocês estão vendo o negócio brilhando aqui? E aqui também. Parece que quebrou, não sei, a capa que tava aí. Ou tipo, colocaram outra capa em cima, alguma coisa assim. E aí não entra, esse negócio aqui não entra ali, ele fica assim mesmo. Não tem como ele entrar. Tava vendo aqui que a capa tá um pouco solta também. Deixa eu ver se o outro lado tá assim. É só aqui mesmo. Não sei se é solta. Porque, tipo, não tem como te abrir, né? Não tem como abrir, não. Então, acho que tá solta mesmo. Aí, quando eu coloco, ele fica estufado. Porque, tipo, eu acho que a capa era um pouco mais pra cima. Na verdade, tô com dúvida se aqui é a capa dele mesmo. Mas, tipo, veio o celular certinho que eu pedi. Já tá configurado, mas eu tenho que configurar de novo. Ai, não sei se dá pra ficar assim. Porque, tipo, é só isso aqui mesmo. As marcas de uso é porque tem mesmo. E eu já ia comprar um celular usado na OLX, só que tava muito caro o celular usado. Aí eu achei melhor comprar na Shopee, da China, né? Então meio que, tipo, o celular que eu compraria já na OLX já teria umas avarias assim de uso e tal. Eu acho que, tipo, eu acho que essa capa aqui foi trocada.
Daí colocaram outro, que eu nem sei se é desse aqui mesmo, desse celular aqui. Enfim, não tem como arrumar isso aqui. O que eu vou fazer? Vou testar ele esses dias pra ver se ele tá funcionando direitinho. Se tiver funcionando direitinho, e se o chip estiver funcionando aqui, porque tem que ver se o chip funciona aqui também. Aí isso eu vou fazer depois porque eu tô sem um chip aqui. E se a digital também estiver funcionando direitinho, aí eu vou ver se tem como arrumar isso aqui e por quanto fica, né? E colocar uma capa nele pra poder, tipo, esconder essas avarias aqui. Mas no mais é isso. Daí eu volto depois, tipo, pra ver se tá. Porque eu não sei como é que eu coloco aqui o desbloqueio por... Cadê? O desbloqueio... É pela inglês isso aqui, já colocaram em inglês. Então meio que... Deixa eu ver a bateria aqui pra ver se... Não, isso aqui não tem nada a ver. Eu queria ver a negócio da memória. Depois eu vou ver se funciona o Bluetooth também, porque eu preciso usar, o Wi-Fi. Deixa eu ver. Não sei como é que faz pra colocar a senha assim, não. Não tá nem aparecendo, tipo, tela aqui. Como é que fala tela aqui? Não sei. Enfim, aí depois eu vou ver isso. Mas, tipo, ele é muito rápido, tipo, você gira assim, tipo, muito rápido pra entrar nas coisas também. Mas eu vou ver depois, quando liga a internet, se é rápido também, a câmera é boa. Muito bom. A única questão aqui que eu vi é só isso aqui. Aí dependendo se eu tiver usando direitinho e tal, aí eu só tento arrumar. Se tiver funcionando o chip, né, tento arrumar, senão eu vou devolver. E se não tiver... Se for muito caro também, mas estiver funcionando o chip, eu só coloco a capinha aqui e fico de boa. E paro de ficar tirando e colocando. Mas aí eu não sei, né, porque o chip não vai estar, tipo, encaixadinho e tal. Porque ele tá um pouquinho pra fora e não vai estar encaixadinho, não. Mas vou ver se funciona.